Antes. Mago é um príncipe respeitoso, tá? Quanto que isso? Mago, Top Gear tu acha meio morto pra trazer pra live? Hã? Se passa assim, né? Ah, mas dá pra jogar um pouquinho, pô. Mas o que era bom antigamente, hoje em dia não é tão bom assim, né? Mas vale a jogatina, né? Um pouquinho. Dá pra jogar, pô. É um clássico, né? Acho que todo mundo poderia curtir um pouquinho. Mario Kart do Super Nintendo ou do 64? Tem um Mario Kart também do Wii, né, velho? Não, é bom, mas acho que vale a pena. Vou ver se eu trago uns do Super Nintendo. Tô pensando. Ah, cara, olha isso, velho do céu. Pela coisa antiga era bom antes, não é mais agora. Algumas sim. Por exemplo, antigamente eu gostava de Power Ranger, velho. Quando eu vejo hoje Power Ranger, eu falo, Jesus amado, que bagulho randola, velho. Metal Slug é da hora, eu gosto Metal Slug. Metal Slug é bom. Não sei, hein, Luiz? Depende de quem tá cozinhando. Dá pra trazer uns Street Fighter aí, Mortal Kombat.
Pior que eu tenho. Acho que eu coloquei duas ontem, Justin. Duas duplinhas nossas eu coloquei ontem no canal do YouTube. Esqueci de te mandar. Ah, safado. Já vi. Já vi quem foi. O leãozinho. O leãozinho. Fica ligeiro com o leãozinho, hein, Sabrina? Meu Deus, olha o Justin, velho. Meu Deus. O bicho tá louqueta. Tá louqueta music. É. Tá consumindo o que tá vendendo.
Mostra como pula a parede, ai. Leãozinho safado, ele sabe jogar esse lazarento. Cuidado, Sabrina. Ele tá pro crime. De morto. Boa! Carregou. Jogou fino. Jogou fino. GG. Fala dela. Fala dela. Vou botar isso no YouTube. Carregado. Carregado. Não, eu não, velho. É Sabrina. Sabrina que jogou fino. Hum.